chamo Alexan Moura, sou professor de Química e hoje a gente vai falar de mais uma exceçãozinha da regra do octeto, que é o enxofre. A pergunta é a seguinte: por que que o enxofre se estabiliza com 12 elétrons? O que justifica essa estabilidade tão grande, que nós chamamos de expansão da regra do octeto? A regra do octeto diz que para se estabilizar o cara tem que ter 8 elétrons na última camada. Mas por que que o enxofre ele consegue fazer aí 6 ligações químicas estabilizando com 12 elétrons? O que justifica isso, professor? Quem vai justificar isso é um fator chamado de hibridização. O enxofre ele pode ser encontrado no estado fundamental ou ele pode ser encontrado também no estado hibridizado. E como ocorre isso? Vem comigo aqui, ó. Galera, é o seguinte: o enxofre ele tem 16 elétrons, ok? Então, se eu fizer a distribuição eletrônica, vamos junto. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p, vou parar aqui, vamos contar, vamos lá. 2 com 2 dá 4, com 6 dá 10, com 2 dá 12, tá faltando quanto para estabilizar? Só 4. Pronto, fechou, galera. Então aí, ó, distribuição feita. Galera, note o seguinte, note que o enxofre na camada de valência ele tem 6 elétrons, portanto, segundo o octeto, ele precisa apenas de mais 2 elétrons para se estabilizar, ou seja, para formar 8. Mas por que que o danadinho ele se estabiliza com 12 elétrons também? O que justifica esse composto aqui, hexafluoreto de enxofre, ok? Por que que o danadinho faz 6 ligações com enxofre estabilizando com 12 elétrons? Vamos cá? Vamos entender isso. S2, 3P4, aqui no subnível S, nós temos um orbital com 2 elétrons, 2 elétrons. Aqui no subnível P, nós temos 3 caixinhas, cada um contendo 1, 2, 3, 4 elétrons. Aqui nós temos P1, P2 e P3, ok? Então, isso aqui, pessoal, justifica por que que um enxofre só faz 2 ligações. Olha aqui, galera, ó, só tem um elétron aqui e mais um elétron aqui. Estabiliza com 2, baseado aí na TLV, ok? Agora, preste atenção, por que que o danadinho faz 6 ligações? Por que que ele consegue também se estabilizar aí com 12 elétrons? O que justifica isso? Isso aqui, pessoal, ele é encontrado no estado chamado de fundamental. No estado fundamental, ele só consegue fazer 2 ligações. Porém, se ele absorver energia do meio, ele pode aí, galera, hibridizar. O que que é isso, pessoal? Depois do 3P4, vem quem? Vem o 3, o 3D. Vou botar 3D0, porque não tem nenhum elétron ainda lá. E no D, pessoal, nós temos 5 caixinhas. 1, 2, 3, 4, 5 caixinhas. Que eu chamo de D1, D2, D3, D4 e D5, ok? Quando ele absorve energia, o que que vai acontecer? Esse elétron aqui, pessoal, ele vai dar um salto e vai ocupar um subnível mais afastado. Lá vai ocupar um subnível D. Puf, ocupou. Pronto, tira aqui. E aí, esse outro elétron também, ele dá um salto e ocupa lá o outro subnível. Pronto, tá aí. Quando ele absorve energia, ele sai do estado fundamental e entra no estado chamado de hibridizado. Os orbitais, eles vão se fundir, vão se unir no único orbital, obtendo a configuração desse tipo, galera. Ó, eu vou ter um S, eu vou ter 3P e eu vou ter 2D, cada um contendo um elétron dentro do seu orbital. E baseado na TLV, para alcançar a estabilidade, tem que ter pares de elétrons compartilhados lá dentro do orbital. E aqui, como não tem, precisa de um elétron, 2, 3, 4, 5, 6 elétrons. Isso justifica por que que um enxofre se estabiliza com 12 elétrons. Ele só se estabiliza se estiver no formato do tipo hibridizado SP1, 2, 3, D2, ok? Então, nesse formato hibridizado, ele consegue aí se estabilizar com 12 elétrons. Vem para cá para o cantinho, vamos desenhar a estrutura. Ó, pessoal, o enxofre, ó lá, está fazendo uma ligação com flúor, outra ligação com flúor, outra ligação, outra ligação, outra ligação, outra ligação.
Então, observe que ele faz 6 ligações, tendo aí quantos elétrons? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 elétrons. Ele está se estabilizando com 12 elétrons, porque aqui ele se encontra no estado hibridizado sp3d2, ok? E nesse estado hibridizado ele consegue ter uma geometria que nós chamamos de geometria octaédrica, ok? Essa geometria octaédrica ela é alcançada devido à hibridização que o fósforo e o enxofre sofrem do tipo sp3d2, ok? Galera, se você está fazendo uma prova de primeira fase, que é só de marcar coisa rápida, eu tenho um macete para vocês de como encontrar a hibridização do enxofre. É só contar comigo aqui, ó. Só você contar quantas ligações ele tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ligações. Então vamos lá, desenha 6 caixinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 caixinhas. Vamos dar nome a essas caixinhas? Vamos lá. Aqui é a caixinha S, P1, P2, P3, D1 e D2, ó, na sequência. Então é só contar agora. A hibridização dele qual é? S, P1, 2, 3, D2. Pronto. Aí, jeito fácil, rápido de encontrar a hibridização. Galera, esse é mais um exemplo de expansão da regra do octeto, na qual o elemento estabiliza com mais de 8 elétrons, ok? Espero que vocês tenham entendido. Até nossa próxima aula. Valeu!